gravar isto, há CDs lá fora para vender. Olha lá, olha lá. A melhor qualidade de som. Então, agora vamos tocar aqui mais duas músicas em conjunto. Vai ser muito divertido, até porque é a primeira vez que estamos a tocar ao vivo. É verdade, já tocámos. Isto era para ter acontecido mais vezes, mas ou o Ricardo está ocupado, ou o Ricardo está ocupado. Portanto... ou o Ricardo ou o Ricardo. Então vamos tocar agora uma peça lindíssima que se chama Lisboa Entardecer, originalmente composta pelo Conde Jandiski, uma peça salvo erro composta por violino do século XVII, que mais tarde foi arranjada para guitarra portuguesa por Raul Neri. E vamos tocar isto duas guitarras. É verdade. Vamos lá ver como é que sai. Ah, perdão, duas guitarras e Samuel Lobo. Nas guitarras portuguesas, Ricardo Gomes Martins.